começa a olhar para essas coisas, o time começa a desencanar um pouco da estratégia, começa mais a jogar o que tá na frente dele. E aí vem aquele conforto, o cara tá, pô, tá tirando bem, tá sentindo que tá fazendo a coisa certa, porque não tem coisa certa. Em tese é o fundamento só, não é a tática, entendeu? O cara tá ali mais presente na hora do round. E aí o cara sente bem. Então, o meu time já sofreu com isso. Eu acho que o próprio plano é um grande exemplo disso. Aquela primeira formação deles que foi lá pra fora e jogou super bem, deu uma puta química. Não teve tempo de fazer um trabalho de estratégia. Teve tempo de juntar a galera, passar call simples e jogar o jogo. E aí o que entra em favor disso? Pô, quando você tá jogando com um time novo, ninguém tem muita histórico em como você joga, né? Então a chance das coisas que você tá fazendo mais free flow dar certo são maiores. Só que com o passar do tempo, você acaba precisando de alguma coisa que vire o seu principal do jogo e que aí, cara, tem que ser consistente, entendeu? Tem que ser coisas consistentes, porque você vai jogar mais de 150 rounds em 2, 3 meses. Não dá pra ter o mesmo estilo em todos esses rounds se não for coisas boas, entendeu? Então, o que eu vejo...